É, primeiro, eu vou dar uma boa tarde para todo mundo. Hoje eu vou falar um pouquinho sobre o ajuste de ponto. Opa! Muita gente é, pergunta, obrigado, deixa eu acompanhar aqui a live, que daí a gente bate um papo aqui legal. Muita gente fala assim, Flávio, principalmente nos últimos vídeos, hein? Flávio, não consigo deixar o meu ponto bonitinho assim como o da sua máquina. Teve alguns vídeos, inclusive do YouTube, que o pessoal fala assim. Olha, eu tentei deixar o tensor solto e o ponto ó, não ficou legal. Teve gente também que falou: Olha, não consigo deixar o ponto igualzinho à sua. Poxa, o que, que eu posso fazer? E aí, deixa eu vir aqui. Pronto, consegui abrir aqui. Que, é, o que, que a gente vai fazer? Eu vou mostrar para vocês alguns segredos da overlock. Então, você que comprou a máquina, tá costurando, a linha tá arrebentando, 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 arrebentando. A gente vai falar sobre isso nessa live, inclusive até um pouquinho da passagem de linha. Vai falar do ajuste de ponto e eu vou passar algumas dicas e alguns segredos que vai fazer toda a diferença para quem trabalha com essa máquina. Inclusive, Eliete ou Eliette, tudo bom com você? Boa tarde, Nay costureira. Nay também, boa tarde. Ó, por exemplo, o último vídeo que muita gente falou do ponto foi o vídeo que eu coloquei ontem aqui, que eu mostrei fazendo isso aqui, ó. A gente pode até fazer de novo aqui na live, ó. A manga. Ó, fica legal. Fica o acabamento mesmo profissional. Então, a pontinha da manga, ó, legal. Vou virar aqui do avesso. Alcineia, tudo bom, Alcineia? Beijão. Ó, fica dessa forma aqui, ó. A gente também vai falar um pouquinho nesta live. Vamos ver quem mais está aqui. Se tem alguma pergunta já para responder. Enquanto não está chegando ninguém. tá? Eu estou acompanhando vocês. Joselaine. Tudo bom Joselaine? Eu vou pegar agora para a gente fazer o ajuste de ponto da Overlock. Não precisa de ferramenta. Não precisa nada do que a sua máquina. As linhas e fios. E o tecido que você vai costurar. De tecido para tecido vai mudar o ponto. Eu aqui estou com uma camada de moletom. Eu tenho aqui um tecido, inclusive tem um vídeo falando no canal de tecidos finos. Vai lá que é um tecido um do, tecido da semana passada. É um vídeo da semana passada que tem esses tecidos aqui que fia. A gente vai falar um pouquinho sobre isso e vai falar aonde que a gente aperta o tensor para deixar o ponto bonitinho. Ó, oh, o Felipe tá aqui, estou sofrendo. Para regular, a agulha quebrou. Felipe, deixa eu te falar uma coisa: quando a agulha quebra, tá? Vamos lá, a agulha ela tá descendo. Sempre que a agulha quebrar, pode ser ou algum dos fios que você deixou muito apertado. Quando você deixa um dos fios muito apertado no tensor, o que, que vai acontecer? Ele vai repuxar a agulha, ela vai fazer assim, ó, ela dá uma empenada. Quando a agulha empena, o que vai acontecer? Vai bater no looper. Bateu no looper, pode ser que quebre. Uma outra coisa é quando a faquinha da máquina não está muito regulada que ela vai passar, às vezes, uma parte embolada, aquele pedaço bem grosso de tecido a agulha bate-se e uma quebra. Tá? A segunda coisinha. E pode ser também a regulagem da agulha. A barra de agulha, às vezes, ela está um pouquinho mais baixa. Às vezes, até esse mecanismo aqui, ó. Tá? Esse mecanismo acaba, com, tá com folga e a agulha, ela bate lá embaixo, tá? Então, Felipe, dá uma olhadinha nisso. O que, que você vai fazer? Tá? Vamos lá. Você vai colocar a agulha nova na máquina. Lembrando que a agulha, a parte lisa, é toda para frente, tá bom? Colocou a agulha na máquina, você vai pegar... Sem linha na máquina, você vai começar a girar ela com a mão sempre para trás, tá? Você vai fazer exatamente isso: ó, você vai girar ela e vai começar a olhar a agulha subindo e descendo, tá? Para ver se tem alguma peça que tá batendo na agulha. Identificou a peça que tá batendo, Flávio? O que tá batendo é o looper. Você vai tentar afastar mais o luper da agulha, tem que passar pertinho, mas nem tanto. Então com a mão você vem, puxa e afasta. Flávio, tá batendo na chapinha. Daí tem que tirar a chapinha pra ou remover o pedacinho que tá batendo ou daquela entortadinha na chapinha. Mas o melhor, Felipe, é dar uma olhadinha na onde tá batendo. Então com a agulha, com a máquina sem linha, você vai pegar, vai girar ela com a mão e vai procurar é, Onde está batendo? Eu vou mostrar daqui a pouco, gente, tudo isso mostrando a máquina, tá? filmando a máquina. É, a Márcia está aqui, a Maria Madalena, vamos lá, a Eliete está aqui. Flávio, o que fazer quando a costura do. A, o que fazer quando o mecanismo de cima desta dessa solta? O mecanismo que você está dizendo seria esse aqui, né, Eliette? O mecanismo solto. Queria tanto fazer um curso com você quando abrir, porque a sua explicação é muito boa. Poxa, obrigado, Eliette. Gente, sim, a gente está bolando um curso. O que acontece? Por que, que demora tanto? Porque o curso ele é gravado, então tem que fazer o conteúdo, a gente grava, a gente edita e disponibiliza. Mas muito disso, Eliette, já tem no canal. O canal é feito de uma forma é, mais simples de explicar, mas fica fácil e você consegue, tá? A gente pode falar um pouquinho sobre isso. A Leusa está falando que a máquina dela não tá cortando. E Leusa já vai no canal, saiu dessa live, você vai lá no canal youtube.com/flauilmacinas, a live da semana passada, inclusive, é uma live com uma aula completa de como regular a faquinha da máquina, tá? É somente isso. A Alcineia tá falando da linha que tá partindo. A Alcineia, não sai da live, tá? Como a gente vai falar de ajuste de ponto, eu vou falar sobre quando tá arrebentando ou do looper inferior, ou qualquer linha, tá? A gente vai falar sobre isso nesta live, tá? Ó, a minha tá puxando o tecido e não tá cortando. Gente, é isso. Quando a faquinha sai de posição, acaba não cortando mesmo, tá? Já vai lá no canal youtube.com e já tem uma live falando com uma aula completa. Então vai lá, live completa, live aula completa de como regular a faquinha. Já tá disponível, é a live da sexta-feira da semana passada e vai na playlist de overlock, tem lá como trocar e regular a faquinha na máquina. Super legal, tá lá. Ó, a Wanda fala que coloca hidratante corporal para amaciar os fios. É correto? O que que acontece? Eu até tenho aqui eu já fiz esse teste, tá bom, Wanda? O ruim de você utilizar hidratante é que o hidratante quando ele resseca... Por exemplo, se você pegar o hidratante e colocar aqui na tampinha e você voltar no final do dia... Aquele hidratante que tá ali, ele vai ficar seco, ele fica como se fosse uma borrachinha, uma graxinha. Com o tempo... Isso aqui pode ser que fique um pouquinho na no mecanismo da máquina, crie pelugem e suja aí você vai ter que limpar. O que, que eu aconselho? Usa silicone, a silicone para isso mesmo. Daí você umedece um pouquinho essa aqui, ó, onde tem a o feltro, tá bom? Que o feltro ele vai ficar úmido, vai escorrer a o silicone para o fio ou para a linha e vai correr melhor, tá bom? Ó, o Alan Charles está perguntando aqui, vocês vendem a faquinha? Sim, a gente vende o parte de faquinha de overlock e você vai entrar no site www.flowwheel.com.br Tem o um kit de overlock ou já entre em contato no telefone 11 3628 7654 Dá para fazer a compra também pelo WhatsApp Eu vou vir aqui agora já para frente da máquina para a gente começar a costurar Vou vir aqui agora e começar a explicar um pouquinho do que a gente estava falando, né? Então o acho que foi o Felipe, né, que tá com a agulha quebrando e tem também aqui que foi a deixa eu lembrar aqui que acho que foi a Alcineia que falou que a linha aqui de trás está arrebentando muito. Então o que que eu vou fazer? Primeira coisa eu vou tirar aqui a linha. e vamos fazer um, vamos fazer diferente vamos fazer a passagem de linha passo a passo então vamos lá chegou a máquina para vocês vamos tirar aqui essas linhas ó vou tirar toda a linha ó tirei linha não tem mais linha nenhuma eu vou tirar aqui todos os fios porque agora a gente vai passo a passo para fazer a regulagem da overlock, então vamos lá, gente. Vamos começar que essa aula tá super legal. Vamos aproveitar o tempo e vir aqui explicando alguns segredinhos da overlock. Vamos lá. Quando você compra a overlock, ela vai vir dessa forma para você: você vai remover ela da caixa. Vamos vir aqui assim, ó. Você vai remover ela da caixa. E você vai perceber o seguinte, que quando ela vem, ela vem já com a linha passada, mas a linha do jeito que ela vem passada aqui não é a indicada, tá? Ou seja, não é a, a passagem que vai dar mais fechamento. Então, muitas vezes você acaba passando do jeitinho que vem no da fábrica, fica aquele ponto zigue-zague e você não consegue regular. Assim como aqui dentro. Quando você compra a máquina, você percebe que tá assim, ó, tudo muito solto, muito apertado, na verdade, deixa eu só apertar aqui a minha a minha peça aqui, porque como eu fiz um ajuste na máquina, né, tava fazendo vídeo mostrando o mecanismo, eu soltei aqui e a minha tá solta, então deixa eu só apertar, que senão durante a, a live vai soltar e não vai ser legal. Pronto, apertei. Vamos lá. Chegou a máquina, você comprou a máquina. Primeira coisa que você tem que prestar atenção é nisso aqui, ó. A posição do porta-fios. Flávio, como assim a posição do porta-fios? Eu já vi quem compra a máquina e põe o porta-fios aqui atrás. Não. Eu vi que tem quem compra a máquina e põe aqui, ó, as bandejas tudo aqui em cima. Eu vou explicar para vocês quem tiver essa máquina a posição, a melhor posição do portafios é que os fios vão correr melhor, tá? Ou seja, os fios têm que vir paralelo. O porquê que não dá para a gente usar o fio e linha com a bandeja alta? Ó. Eu vou mostrar para vocês. Quando a gente utiliza fio e linha com a bandeja alta. Vocês não vão conseguir ajustar o ponto da máquina. Ó. Eu vou segurar aqui com a mão, ó. Uma, ó. Duas. Três. Deixa eu só tirar aqui o som do meu celular, senão vocês vão ficar ouvindo as. As mensagens. Pronto, voltamos. Ó É isso, tá? Ó. O fio tem que vir em paralelo. Quando, quando a gente pega e deixa a bandeja alta, então a gente pega a bandeja, deixa tudo altoona. Vamos deixar aqui a bandeja alta. Quando a máquina estiver puxando, eu não sei se vocês estão olhando aqui, ó. Presta bem atenção aqui, ó. Ela vai vir. O próprio cone vai arraspar na linha. Isso vai fazer enganchar e pode ser que arrebente, então vai ficar o ponto todo zigue-zague e irregular. Então você vai colocar numa posição que fique assim, ó. Vamos agora um um de cada vez. Vamos vir agora com a passagem do fio inferior, tá? Ou seja, a superior, costura da frente. Peguei aqui, ó, um cone de linha, a gente vai colocar nessa daqui. Coloquei aqui, tá? Eu vou passar agora nesse primeiro. Se você olhar, tá bem alinhado, ó. Bem retinho, certo? Eu vou passar agora nesse furo. Vamos vir aqui, ó. Vou passar nesse furo aqui, de cima para baixo. Ó, vamos vir até assim de lado para vocês verem que tá bem alinhado, ó. Se vocês olharem, ó. Bem alinhado e não tá encostando. Então vem aqui nesse primeiro furinho aqui de cima para baixo. O fio tem que sempre vir livre. Se eu aqui, eu tô puxando, ó. Olha lá, ó, o meu fio, ó, como que ele vem aqui, ó? Na costura ela vem aqui. Se tiver mais alto, o próprio cone acaba pegando, tá? Então deixar mais baixo. Vou abrir aqui a frente da máquina e vai passar nesse furo aqui de cima para baixo. Vamos vir aqui na frente da máquina nesse furinho de cima para baixo. Ó, passando livre, ó. Pode ver que tá vindo bem livre, ó. Se eu puxar, não. Ah, Flávio, eu fui fazer isso e aí, ó, a minha linha lá parece que ela travou. Você procura onde que está travando para soltar. Ou pode ser que você em algum momento passou errado a linha, tá? Então, puxei aqui, veio livre. Girando com a mão sempre para trás, porque é overlock, gente. Então, vou vir até um pouquinho mais para cá para a gente ver esta peça. Vamos baixar aqui. Vai, eu vou passar direto nesse furinho de frente para trás. Eu não vou passar aqui ainda, tá? E vocês vão entender por quê. Para ficar mais fácil de fazer a passagem de linha. Ó. Vou vir aqui. Vou passar aqui de frente para trás. Vou puxar, ó. E percebam que ainda tá vindo livre, ó. Certo? Agora, vou vir aqui, ó. Uma dica que eu dou, ó. Pego o fio, faço isso, que o fio fica mais firme. Vou girar com a mão, ó. Eu giro sempre para trás, ó. Girei para trás. O looper desceu. Agora que o looper desceu, eu vou vir aqui e vou passar ó, de trás para frente. Ó. Puxando sempre com a mão, ó. Como tá livre, ó. Mas olha aqui, ó. ó às vezes isso acontece. Não é a máquina, ó. Isso aqui é o fio, ó. ó tá vendo? Então ó, eu já sei o que, que eu vou fazer. Ó, já... Ah, Flávio, por que, que isso aconteceu? O meu fio em algum momento enganchou. o que, que eu vou fazer. Vou vir aqui. Vou dar um nó, porque minha mão está um pouquinho áspera. Então meu, minha própria mão aqui uma, deu uma machucada no. E tem um pessoal pedindo para participar. Eu vou, eu vou é, aceitar a solicitação de algumas pessoas, hein? Ó, eu dei um nozinho, ó, vem puxando, ó, vem puxando, pronto. Ó, aqui, ó, o meu já sei que é o meu looper que tava com uma rebarba, ó. Fui passando, ó, puxei, soltou. Uma sujeirinha que entra às vezes no furinho, acontece isso, tá? Ó, puxei, soltou. Vou vir agora na ponta do looper de frente para trás, ó. Fiz isso. Tem gente que tá falando: "Ah, mas e aqui não vai passar vai, ó. Vem aqui na pontinha do looper de frente para trás puxei agora não tem essa sobra de linha Ó que faço gente ó venho aqui passo aqui ó agora que eu fiz isso deixa eu vir até de lado aqui para mostrar para vocês deixa eu ver aqui ó isso ó aqui ficou uma imagem legal eu fiz isso eu vou girar com a mão para trás ó eu vou pegar esta sobrinha aqui e vou colocar aqui dentro. Agora eu venho e ponho dentro dos tensores. O primeiro fio tá passado. Daí eu posso deixar um pouquinho aqui, ó, não deixo muito para não enroscar em nada e deixo o fio solto, tá? Passamos então o primeiro fio, ficando desta forma, ó. A gente passou aqui o primeiro fio Tá ficando desta forma. A gente vai passar agora o fio do looper inferior. Vamos ver aqui. É, gente, depois essa live aqui vai ficar disponível no na íntegra, tá? Aqui no nosso Instagram. Daí fica mais fácil de ver os detalhes, a, a, avançar, voltar, no que é, é no que interessa mais para cada um, tá? Então vamos lá. Fiz agora a passagem do fio do looper superior e vou passar agora a do fio do looper inferior, ó. Coloquei aqui, ó. Na segunda bandeja, vou passar agora, ó, no segundo, na segunda haste. Agora que a gente fez isso, a gente vai passar aqui em cima. Deixa eu pegar aqui, pronto. Agora fica até melhor de enxergar. Ó. Vai passar nesse furo aqui, ó. De cima para baixo. O fio tem que sempre passar livre, gente. Não pode estar. Tá... Agora aqui, ó. Olhando aqui atrás. Essa alavanca não é para passar linha. Aqui vem uma corrente, tá, gente? E assim como. Deixa eu mostrar aqui. Tem muita gente que fala. Ai, a minha alavanquinha tá mole. Gente, essa alavanca aqui é mole mesmo, tá? e só vai ficar dura quando for para cima. Fora isso ela fica mole, tá? Então é assim mesmo. E aqui não vai passar o fio. Passou aqui nesse furo de cima para baixo. A gente vai passar num furinho que tem aqui na tampa, de fora para dentro. Então eu vou vir aqui, ó. Vou abrir E tem um furinho já aqui, ó. Não sei se vocês conseguem ver a pontinha do meu dedo, ó. Na tampa. Vai passar nesse furinho da tampa, de fora para dentro, ó. Passei. Agora nesse tensor, vamos baixar aqui. Deixa eu ver se eu consigo baixar para que vocês enxerguem melhor aqui a o passador que tem dois detalhes importantes tá então eu vou vir aqui vou deixar eu vir aqui assim ó. o tensor aqui ele tem um furinho é de trás de, de trás para frente não de frente para trás tá gente de trás para frente o fio tem que vir sempre livre ó de trás para frente puxei aqui ó a linha o fio né na verdade eu passo ele dentro do tensor, ó, entre as duas bandejas Tá? meu aqui, ó, inclusive, ó Eu puxando, ó como ele tá vindo pesado Ele tá vindo pesado pelo tensor, ó Se com a mão ele tá pesado, na costura vocês vão ver o que vai acontecer Então eu vou só soltar aqui, ó Ó, já tá vindo mais leve Tem um furo na máquina, tá? Que vem daqui até aqui Bem aqui de pertinho para vocês conseguirem ver. Deixa eu vir aqui assim, ó. Pronto, ó. Tem um furinho aqui na máquina. E a gente vai passar nesse furinho também, ó. De fora, ó, de ponta a ponta, ó. Vai vir aqui, ó. E, e olha que para mim é bem mais difícil, gente, porque eu tô olhando muitas coisas pelo celular ó e puxa aqui ó tá vendo e depois vai ter um videozinho gente desses espaço em um minuto mostrando a passagem de linha também e tem a passagem de linha também completa no nosso canal feito isso eu vou tentar mostrar para vocês aqui de uma forma ó Deixa eu abrir aqui. Vamos ver se eu consigo iluminar aqui mais o... Vou tentar iluminar o ganchinho muita gente. E eu acho que quem tá falando que tá... Ah, minha linha tá arrebentando muito a de dentro. Vamos vir aqui. Por uma luzinha um pouco mais clara aqui. Pronto, ó. Vocês estão olhando bem aqui, ó. Eu tô pegando esse ganchinho com a mão, ó. Tem que passar ali dentro. Uma dica que eu dou, se você tentar passar direto, não vai conseguir. Porque é difícil. Então você vai tentar pegar aqui com a linha para tentar fazer essa passagem, ó. É difícil. Que que a gente vai fazer? Eu vou pegar minha mão, eu vou sujar aqui, ó, de óleo. Sujei minha mão um pouquinho de óleo. Vou pegar o fio e vou fazer isso, ó. Dobrei em dois e vou fazer assim, ó. Quando eu faço isso, você já consegue até ver, ó. Fica bem firme. Então, desta forma, eu consigo vir aqui, ó, e levar, ó. Não sei, é que vocês não estão conseguindo ver tão nítido, mas eu já consegui passar aqui o, o fio dentro da pecinha. Ó, vem aqui. Deixa eu só olhar aqui agora pela máquina, que para mim olhar pelo celular é bem difícil. Ó, passei aqui olhando pela máquina e já tá lá, ó, dentro, ó, dentro do ganchinho. Feito isso, eu vou girar com a mão para trás, descer o looper, tá vendo, ó, e eu vou passar no looper de trás para frente, ó, de trás para frente. E aqui na ponta de frente para trás. Pronto, passei, tá passado o fio. E se vocês olharem assim de lado, o que, que vocês já vão perceber? Ó? Deixa eu vir aqui assim. Ó. Olhando, você já vê looper superior, ó, looper superior, inferior, inferior, bem paralelo. E nenhum fio tá cruzando, tá? Não pode os fios estarem batendo um no outro. Vou fechar aqui. Inclusive, para vocês lembrarem, ó. Que eu já fiz uma costura antes com a máquina. Antes com ponto regulado. E estava assim. Tá? E a gente vai mostrar como que regula o ponto. Vou passar agora a última e não menos importante. Boa tarde, Edjane! A última e não menos importante. É o fio, tá? A linha da costura reta. Mesma coisa, ó. Vou colocar. E se você olhar, tensor da linha reta alinhado com o cone da linha reta. Olha só. Ó, o, o, a haste, cone. E nessa altura. Por que, gente? Nessa altura, porque se estiver mais alto, a probabilidade de ficar arrebentando, arrebentando, arrebentando é muito grande. Vou vir aqui. E outra coisa, eu vou mostrar agora também um erro muito comum na passagem de linha. Eu vou vir aqui, deixa eu tentar subir bastante mesmo. Pronto, aqui tá uma... aqui tá legal, ó. Que que acontece? Muita gente Tá? muita gente mesmo. Passa a linha assim, ó. Tá errado? Não tá. Mas a probabilidade de arrebentar e do ponto ficar feio é muito grande, tá? Então, às vezes passa assim, vem, passa direto e vem aqui. O porquê que essa passagem aqui não é correta? Porque vocês não vão perceber, ó. Para dar tensão e dar ponto, a gente aperta aqui. As bandejinhas aperta a linha e aí o ponto fecha. Quando você faz dessa forma, você não percebe, você vai apertando e durante a costura a linha ela vai escapar de dentro do tensor. Se você olhar aqui, ó, a minha linha tá fora do tensor, tá vendo, ó? Quando você ela vai apertando, vai apertando, vai apertando, vai apertando, chega o um momento que ela entra aqui, ela vai arrebentar. Inclusive, ó, eu vou fazer isso para vocês entenderem, ó. A máquina trabalha fazendo assim, ó. Vou soltar bem o tensor, ó. Ó, Cê, olha aqui, ó. Ela saindo de dentro do tensor, ó. Eu vou apertar, ó. Ó, vou apertar, ó. Eu tô apertando e continua, ó, aqui, ó. Eu tô apertando e continua vindo leve. Agora, olha o que, que vai acontecer quando eu levantar aqui, ó. Tá até difícil, ó. Ó tá duro tá vendo por quê porque eu apertei o, ficou para fora do tensor quando ela eu for costurar o que que vai acontecer ó arrebentou na minha mão tá vendo arrebentou a linha e olha que eu nem tô costurando como que a gente faz para não acontecer isso ó? vou soltar o tensor ó deixa eu cortar aqui a pontinha a gente vai fazer o seguinte ó vai passar nesse furinho aqui ó de cima para baixo vai passar nesse aqui, ó, segundo furo, de baixo para cima. Cadê aqui que eu tô, ó. Passar de baixo para cima. Você vai vir aqui, ó, e vai fazer assim, ó, dentro das duas bandejas, ó. E agora você vai passar de cima para baixo. Qual que é a diferença, Flávio? Como você fez uma volta, a linha está aqui dentro. A linha não vai escapar daqui de dentro. É impossível. E isso vai fazer com que não arrebente o ponto. Tem aqui um pessoal pedindo solicitação para participar. Eu vou finalizar a passagem. A gente vai fazer o ajuste e eu vou chamar aqui para a gente bater um papo, hein? Ó, fiz isso. A gente não vai passar nessa peça ó vocês conseguem ver ó de cima para baixo de baixo para cima deu uma voltinha vai já no canal gente youtube.com/ é o vídeo que tem bem na capa do canal tá de passagem de linha Eu vou vir aqui ó de fora para dentro ó não vou passar aqui Por porque Flávio você não passa aqui ó é um passador de linha quando a máquina sobe fica solto quando ela vem ó ela puxa, quando ela sobe fica solto. O seu ponto vai ficar apertado, solto, apertado, solto, apertado, solto. E aí você não vai conseguir também ajustar ponto. É uma coisa que faz com que você aperte mais e a linha arrebente. Então, não vamos passar aqui. Nessa pecinha é a coisa mais fácil, ó. Vem aqui, ó. Encostei aqui. Põe dentro das duas bandejas. Passa aqui para trás, ó. De novo, ó. Vem aqui. Passa aqui. Atrás. Vou girar com a mão. A agulha subiu. A agulha subiu. Deixa eu puxar -se os fios aqui. Ó. ó os fios que eu passei. Ó, já está bem aqui em cima. Vou passar agora na ponta da agulha. De frente para trás. Deixa eu vir aqui por cima. Que eu não estou conseguindo enxergar. Vamos ver se consigo de primeira. Gente, eu não sei se eu tô bem na frente agora, tá? Eu ó, de frente para trás. Prontinho, passamos os três. Ó, essa passagem de linha aqui que eu fiz, gente. Deixa eu vir aqui um pouquinho mais aqui assim, ó. Eu vou deixar nessa posição para a gente fazer a costura da máquina. Eu vou mostrando para vocês o ponto. Presta bem atenção nisso, ó. Tudo bem paralelo, ó. Não tem nenhum fio encostando no outro. Se o, o porta fio estivesse aqui atrás, os fios eles acabam encostando, principalmente esses dois, ó, porque vai ficar assim, ó, tá? Então nessa posição, nessa altura para que não bata. Passou tudo livre. Eu vou fazer o seguinte, ó. Eu vou deixar a máquina, ó. Deixa, ó soltei bastante aqui. Ó, o ponto. Eu vou deixar um ponto horrível. Que eu sei que vai ficar horrível. Ó. Aqui. Vamos. Aqui, ó. Provavelmente vai até arrebentar. Deixar solto. E vamos ver aqui, ó. Eu vou pegar uma, um tecido de cor escura. Valeu, Eliette! Ó. Deixei um tecido aqui de cor escura. Pra gente conseguir ver a costura. E aí, o que, que a gente vai fazer? A gente vai fazer a leitura do tecido. O que, que é a leitura? Ó? Linha rosa, tensor da frente. Linha branca, que é o fechamento, tensor de cima. A verde é o tensor aqui de dentro. Eu vou fazer a costura. Vocês viram que antes de eu passar a linha e desregular a máquina, o ponto estava certinho. tá? Vamos vir agora e ver. Como que vai sair o ponto? Putz, sensacional! Sensacional porque o ponto ficou exatamente como eu queria. Feio. <laughs> ó, vou deixar aqui ó. Que esse aqui é o ponto que grande parte das pessoas reclamam que a máquina tá dando. Alguém aqui da live reconhece esse tipo de ponto? Se alguém tá com a, o ponto assim, na, na já manda assim, Flávio, meu ponto tá assim. E a gente vai resolver isso agora. Vamos lá. O que, que eu falei para vocês, ó. Costura rosa. O tensor aqui, ó. Arro veiga, arro. Vai ser hoje, então, que você vai arrumar seu ponto. Olha aqui, ó. Se a gente olhar bem, deixa eu ver se a gente... Ó, legal, ó. Olha aqui atrás. O... Uf... A linha branca, tá vendo? Primeira coisa, Rô, faz aquela passagem de linha aqui, tá? Ó, a linha branca é o fechamento. Ela tá vindo toda zigue-zague, então quer dizer que a minha linha branca tá muito solta. Eu vou vir aqui e vou apertar. Mas, cadê a linha verde, gente? Ó. Olha aqui, ó, a rota tá assim, a crista tá com o ponto assim. A Tine tá com um ponto assim, ó. Cadê a linha verde? Sumiu. Por que, que a linha verde sumiu? Quer dizer que a linha verde tá tão apertada que ela, além de repuxar bastante, ela tá abrindo ponto. Vamos ver como que tá o nosso tensor aqui dentro? Olha aqui, ó. Olha aqui, gente. O meu tensor aqui dentro... Ó, ele tá... Bem apertado. E olha a máquina de vocês. Eu tenho certeza. É, quando eu falo que aqui tá com tensão, a gente puxa assim com a mão, ó. É só vocês escutarem um barulho que é bem mais alto, ó. Bastante pressão. Naquela costura, como que tava o tecido, ó? Tava muito. Ó, eu vou pegar aqui, vou deixar ainda aqui solto pra gente regular depois, mas eu vou vir aqui e vou soltar. Esse tensor, ó Soltei bastante Olha aqui a minha bandejinha Inclusive, gente, quando eu falo para deixar de dentro Bem solta Ó, a Lani também tá com ponto assim, ó Ó, Lani, ó Lani, Clis, Ho. Olha aqui, ó Deixa eu fechar aqui Ó Bem solto, ó Inclusive, se eu fizer assim, ó Você consegue ver que tá até uma abertura Quando eu for fazer o fechamento Eu fizer isso aqui, ó já vai dar uma diferença grande no ponto. Então esse tensor aqui, ó, sempre soltinho, tá? Então vamos lá, olhei o tecido, eu vi que a minha linha aqui, ó, a verde tá tão apertada que eu vim aqui e soltei antes de eu pegar e fechar, tá? Eu sei que eu tenho que apertar também esse aqui de cima. Mas eu não vou apertar agora, tá? Para quê? Para que vocês consigam ver o ponto parte de cima e a parte de baixo. Vamos vir aqui, ó, fazer de novo mais uma costura. Ó, vim aqui. Vamos, opa, aí, ó, vim aqui, ó, Flávio. Ah, ainda tá igual. Mas olha aqui, ó. Não sei se vocês vão perceber que olhando, ó Opa. Ó, eu já consigo ver a minha o meu fio verde. Eu soltei, ó, vamos lá, eu soltei aqui e eu já consegui ver o fio verde. Que que eu vou fazer agora, gente? Se eu vi que eu soltei aqui de dentro, apareceu o fio verde. E o meu branco ainda tá solto, eu vou apertar só aqui, ó. Vamos lá, vou começar a apertar. Vou fazer a costura agora aqui embaixo para a gente ter a costura 1, a costura 2, certinho, ó. Vou vir aqui e vou apertar só em cima, porque eu vi no meu tecido que a linha branca tá solta, ó. Vou apertar aqui, ó. Vou até apertar bastante, porque tá muito solto, né? Vou apertar bastante. Vamos ver o que, que vai acontecer agora com a costura. Opa! Já deu uma mudada, gente. Olá, lá. Estava assim. Eu mexi, ó. Apareceu verde. Aí eu olhei atrás e falei, putz, olha esse ponto, feião. Tem que apertar. Apertei só aqui. Quando apertei só aqui, olha aqui, gente. Já mudou. Ó, já consegui ver. Já comecei a ver. Eu já vou pegar aqui então. Vou apertar um pouquinho o da frente. Que eu já vi que tá muito solto, ó. Vou apertar o da frente. De trás a gente agora vai fazendo o equilíbrio do ponto. Ó. Vou deixar esse tecido aqui. Vou pegar um outro para a gente. Eita! Peraí que a minha linha arrebentou aqui. Peraí. Deixa eu pôr o celular. Que a minha linha arrebentou. Flávio, por que, que a sua linha arrebentou? Justamente porque tá muito solto, muito apertado, tá bem segurado, tá? Se a linha não estiver passando, vai arrebentar mesmo, tá? Se ficar embolando, vai arrebentar. Aí você precisa fazer esse joguinho. Deixa eu vir aqui, gente. Minha cabeça vai entrar na frente. Mas eu prometo que é momentâneo. Pronto! Ó, agora que eu vim aqui, vou pegar. Ó, ó, já mudou bastante. Ó, agora eu tô vendo muito o verde. Tá vendo? Ó, eu apertei bastante daqui, apertei aqui em cima e o de dentro eu soltei. Eu tô vendo muito verde e o rosa tá puxando muito. O que, que eu tenho que fazer? Eu tenho que soltar. Ó, opa. Caiu o celular aqui. Ó, vou. Ó, eu a, soltei o, o verde, o verde apareceu. Apertei o branco, o branco já fechou, ó, só o pontinho. Mas o rosa puxando tudo pra frente, por quê? porque tava muito apertado durante a costura eu fui soltando aos pouquinhos olha o que, que foi acontecendo, ó. fui soltando, fui soltando fui soltando, ó, já vai endireitando ó até que você ache o ajuste certinho ou seja, o equilíbrio perfeito entre os pontos, então eu vou pegar agora, que eu já já expliquei para vocês aonde que a gente aperta cada um ó Vou vir aqui apertar um pouquinho, ó, apertar mais um pouquinho. Eu vou pôr a mão aqui por trás que eu consigo apertar, ó. E aí, antes de eu mostrar aqui esse ponto aqui para vocês, eu vou falar com a Lani. Com a Tini, a Rô, a Cris, tanta a Eliete, tanta gente que tá aqui que estava com o ponto assim. Olha aqui só, vou mostrar. Depois que a gente foi fazendo o quê? Apertando um pouquinho um, soltando um pouquinho outro, a gente vai fazendo esse jogo. Olha aqui o ponto. Esse ponto eu fiz agora. Ó, a tá assim, a minha industrial Yamato, apoio muito para passar o fio hoje. Eu consegui. O ponto dela é muito bom. Você ensinou o lado certo da agulha. Legal é a Yamato, gente, inclusive que parece muito com essa máquina. olá lá. Conseguimos regular. Vamos agora pegar e fazer aqui, ó, naquele mesmo tecido. Ah, Fábio, é que você mudou de tecido, ó. O ponto tava assim. Vocês viram que eu não mexi em nada na máquina de regulagem, somente ajuste de ponto. Vamos vir aqui, ó. O ponto tá assim, ó, que bonito. E antes estava assim. Então aqui a gente tem literalmente o antes e depois. Will. É Flávio Lani! Vamos lá, Will. De... Depende muito do tecido, né, para fazer a regulagem. Sim, ó. Inclusive, que, que eu, por que, que eu vou mostrar para vocês agora? Isso aqui é um moletom. Então, ele é grosso. Só que eu sei que vocês muitas vezes vão querer trabalhar com esse tipo de tecido aqui, né? Aí muda um pouquinho. Vamos ver como que tá. A primeira coisa que vocês vão fazer é entender que se aquele tecido era mais grosso e esse é mais fino, provavelmente o ponto fique mais solto. Então a gente vai ter que vir e apertar. Vamos ver como que vai ficar, ó. Para tecido mais, é, mais fininho, a gente ajuda, tá? Eu seguro, mas não pode segurar a ponto de travar o tecido. A gente vai fazer isso, ó. Eu vou segurar e a gente vai deixar ele plano. Então a gente vai fazendo assim, ó. Desta forma, ajudando, mas segurando. que se deixar ele ir, ir sozinho, vai desfiar tudo, tá bom? Então vamos lá. Um tecido mais fino. Vou ajudar. Ó, vamos lá, ó. Vamos ver aqui, ó. Porque já vai dar uma diferença no ponto, ó. ó olha aqui, ó. Tá vendo? Em cima? Ó, o ponto soltinho. Por que, que o ponto está solto? Porque o tecido é mais fino. Como que a gente resolve isso, Flávio? Meu Deus, é fácil. Ó. Se tá aqui, ó, vamos, olhar, ó, vamos olhar aqui de leve. Ó. O ponto verde está muito solto. Eu venho aqui e faço assim. Ó, olha só, gente, é bem pouquinho, ó. Viu? Já o suficiente. Vou fazer uma costura agora do outro lado para a gente fazer um, uma comparação. Vamos olhar atrás. Ah, Flávio mas repuxou muito. Então quer dizer que eu posso vir agora, ó. Se é o rosa que tá vindo para cá, eu vou e o verde tá puxando, ó. Eu posso vir e soltar um pouquinho, ó, e apertar um pouquinho. Agora, nossa, esse ficou perfeito mesmo, hein? Olha isso, ó. Costura de cima, costura de baixo. E fica desta forma. Vocês viram que quando eu regulei o tecido, um tecido para um tecido mais grosso e passei um tecido mais fino, eu tive que ajustar o ponto também de novo, né? Ó. Deixa eu vir aqui, ó. Eu vou ler a... Uh, vocês, eu vi que tem algumas solicitações aqui. Deixa eu ver que horas são. Quatro e meia. Deixa eu bater um papo com alguém aqui. Ó, vamos... Eu vou fazer minha mãe mandou. E vou ver aqui quem que... A gente vai bater um papo rapidinho. De uns dez minutinhos, tá? Vamos lá. Minha mãe mandou eu escolher esta da... Que vai conversar um pouquinho, espera aí. Opa! Seu cachorro! Prontinho, Aê, ó, a Rô tá aqui, aliás, a Cris! Ai. <laughs> tudo bom, Cris? Tudo, uh, tudo jóia! Nossa! E a é Cris, eu vejo você sempre, Cris, aqui na live. É, eu gosto de assistir, Sempre tá aqui adoro. no Instagram. Me conta, Cris, faz, faz tempo que você costura? Não, eu sempre quis ter uma overlock. Aí uma colega minha tava pra vender passou para mim essa uma, né? Eu não nem sabia uhum. colocar fio nela. Aí eu fui olhando vídeo, essas coisas. Só que da Yamato você não vê máquina da Yamato pra eles ensinando. Eu fiz pela da Yamato. Ah. Uhum. A vê? sua da Yamato o modelo é até parecido com esse, não é? Aquela Yamato verdinha? É, ela é mais mais larga, eu sei, Isso, que, que Ela é. tem um reservatório, né? Ela é assim, ó. Não sei se dá para você ver. Vendo? E eu não, não vejo dessas máquinas mas eles ensinando a passar a fio. Ah, legal, a sua já é uma Inter já, né? É. Ela é? é então. sua, ela tem duas agulhas, a sua ou uma só? É uma só. Eu, só uma entrada para agulha. Ah, tá. Então a sua é uma overlock mesmo. Essa overlock sua, ela também é considerada semi-industrial. Por é. quê? Porque o motor. Até uma pergunta que muita gente faz. Por exemplo, a máquina da Cris, que é essa Yamato, que é considerada semi-industrial, é porque são máquinas que utilizam motor de baixa. Motor é. de alta, às vezes, fica muito rápido, então ela funciona com motorzinho de baixa rotação. É um motor grande também, que vai debaixo da mesa, mas ela vai. E essa máquina, por exemplo, da Cris, como ela é um pouquinho maior. A passagem de linha, inclusive, ela é, mais de, é um pouquinho diferente, porque muda o posicionamento das peças, mas é uma máquina, por exemplo, que você consegue fazer todo esse trabalho aqui também. O ponto fica igualzinho, né, Cris? Uhum. Tanto é que o ponto dela tá igualzinho o seu, e tá muito bonitinho. E Poxa, eu achei que legal. Eu fui é, procurando, pesquisando tudo e consegui né, dar um jeito nela. Né, porque para passar. Eu, eu, nunca, eu sempre quis ter uma máquina, mas nunca. Trabalhei com essa máquina. Eu comprei mais pra me fazer coisa em casa: um tapete, uma conserto, alguma roupa em casa, né? E usando. Então, eu. Oh, é... eu e fui... Deixa eu te eu... perguntar, Cris: é, pra gente fazer uma live ó, no, aqui no Instagram, toda terça-feira eu tô fazendo live. É, o que, que você acha que seria legal aprender numa live com a máquina? Por exemplo, você falou que faz é, costurinha de casa. O que, que é uma costura assim que é mais comum você fazer no seu dia a dia? É fechar é, calça é, ponto aberto, quando descostura embaixo, descostura é, manga de blusa. É, hum, é... Legal, hein? É, é, eu certeza. acho que é legal, acho que semana que vem a gente já tem até um tema legal pra fazer reparo em roupa. Eu já vou trazer algumas roupas minhas aqui pra fazer uma é. costura. Uhum. Então, e é, é coisa. É, quase não uso ela Fica mais parada aqui, mas eu pego, quando eu pego pra mexer, eu fico o dia inteiro mexendo com ela. Não me dá trabalho, né? No começo eu apanhei. Porque não sabia é, mexer, é. não sabia ir a linha, nada. Aí depois outro dia eu tava olhando ela aqui, eu tinha passado o fio num lugar errado aqui na... No ponto, na, no botão da agulha, eu tinha passado ele por fora, não estava passando dentro da bandejinha. Mas não estava dando problema, mas eu consertei, arrumei e, e fui fazendo, fui de curiosa. Então eu consegui fazer. E a agulha eu não sabia a posição da agulha. Aí quando, é, e a posição falei, da agulha é igual é a mesma posição da GN, né? Toda é. lisa para frente, né? E aquela, aquele buraquinho para trás. Isso. Então eu, você me ensinou aí daí para frente não errei mais, né? Legal, tá hein, Ó, oh, então, eu já sei aqui com a dica da Cris, na semana que vem, a gente vai falar, fazer, falar um pouquinho de reparo no, nas sopas. Inclusive, com essa aula que a gente fez hoje, Cris, de ajuste uhum. de ponto, eu não sei se você percebeu que eu fiz um ajuste com o um moletom, que é mais grosso, fui passar uhum. um cetim fininho e o ponto ficou feio. Isso é importante uhum. é, saber, que às vezes a gente, que nem eu tô usando um moletom, eu vou costurar aqui, faço o um ajuste com o um moletom vou costurar um jeans, pego um retalho do jeans, ajusta o ponto, né, Cris? É assim que você uhum. faz também? Aham, uhum. é. Eu olho pra ver se dá certinho e, e faço. É, Legal, tô... hein? Então, assim, semana que vem já é uma live aí com a dica da Cris, hein? Tá bom. Uhum. Vou ficar de olho. Tá bom. Prazer falar com você, Cris. Você também. Obrigado, viu? Legal. Tchau. Tchau. Deixa eu vir aqui pra máquina de novo, gente. Tá certo. Rapidinho aqui, deixa eu voltar aqui para uhum. a máquina. Peraí, não consegui, mas a gente finaliza aqui com a Cris. Espera aí, vamos lá. Deixa eu finalizar aqui a live junto com a Cris. Rapidinho. Tá ah, certo. Mas foi bom. Nem tava esperando. Voltei aqui, voltei, vamos finalizar aqui com você, Cris. Tá certo. que aqui para mim. Ó, gente, é que vocês não sabem, que é uma, uma correria. Celular aqui, câmera aqui, luz aqui, um monte de coisa. Eu fico, fico doido, ela mais chegando perto das 5 horas. Ó, é. esse, essa live aqui, finalizando com a Cris, que semana que vem a gente vai ensinar como que a gente vai separar algumas roupas. Tá, então, na semana que vem, terça que vem. E daqui a pouco, essa live vai estar tá inteira lá no YouTube. Então, quer ver como que faz a passagem de linha, tudo bonitinho? Vai estar tá já no YouTube. Obrigadão, Cris, por ter ficado até aqui. E todo Eu mundo vou... que acompanhou a live, tá? Beijão. Tchau, Obrigado. gente. Tchauzinho. <laughs>